Olá, hoje vamos falar sobre o ciclo solar 25. Ele é caracterizado por um aumento na atividade do Sol, manifestando-se em erupções solares, manchas solares e outras formas de emissões energéticas. E está atualmente em rota para atingir seu pico em 2024, de acordo com pesquisadores. Este ciclo é parte integrante do comportamento natural do Sol, onde sua atividade varia de um mínimo solar a um máximo solar e volta novamente. O ciclo é influenciado por interações complexas entre o campo magnético solar, convecção e processos internos da estrela. O ciclo solar 25, previsto para atingir seu pico em 2024, é um fenômeno fascinante que tem cativado a atenção de cientistas espaciais em todo o mundo. Este ciclo, caracterizado por variações na atividade solar, não apenas influencia nosso próprio planeta, mas também desencadeia reflexões sobre suas implicações mais amplas para a astrobiologia, o estudo da vida no universo. As mudanças nas condições solares durante os ciclos solares desempenham um papel crucial na habitabilidade de planetas e corpos celestes. O Sol, nossa estrela-mãe, é uma fonte vital de energia para a vida na Terra, mas suas flutuações podem impactar diretamente as condições que sustentam a vida. Durante o ciclo solar 25, os cientistas observam cuidadosamente como as variações no campo magnético, nas manchas solares e nas tempestades solares podem afetar não apenas a Terra, mas também outros corpos celestes. Essas mudanças nas condições solares têm implicações importantes para a astrobiologia. Em planetas ou luas com atmosferas finas, como Marte ou Europa, uma lua de Júpiter, as flutuações na radiação solar e nas partículas solares podem ter um impacto direto nas condições de superfície, por consequência, na habitabilidade. A compreensão mais profunda do ciclo solar 25 permite aos cientistas avaliar como esses corpos celestes podem responder a variações na atividade solar. Além disso, o estudo do ciclo solar 25 fornece insights valiosos sobre a variabilidade estelar, um fator crítico ao considerar exoplanetas em zonas habitáveis ao redor de outras estrelas. Entender como as mudanças nas condições solares podem afetar a habitabilidade em nosso próprio sistema solar é fundamental para extrapolar esses conhecimentos para sistemas estelares distantes, onde a busca por vida extraterrestre continua. Em resumo, o ciclo solar 25 não é apenas uma análise científica fascinante do nosso Sol, mas também abre uma janela para explorar as conexões entre a atividade estelar, as condições planetárias e as possibilidades de vida além da Terra. Ao avançarmos em nossa compreensão do universo, eventos como o ciclo solar 25 desempenham um papel crucial na busca por respostas para uma das perguntas mais intrigantes: estamos sozinhos no cosmos? O ciclo solar 25 está se manifestando como uma temporada de tempestades solares prolongada, durando não apenas alguns meses, mas anos. Essa atividade solar intensa pode afetar tecnologias vitais em que nos tornamos tão dependentes. Se você quiser saber mais sobre o assunto, acesse o link na descrição. Até a próxima!